No Tag de Volta, galera, vamos para mais um vídeo. E dessa vez a gente vai falar sobre um assunto que repercutiu hoje. E, cara, como eu disse, que hoje teria mais vídeo, né? E, na verdade, foi ontem, né? Eu já tô trazendo um negócio na madrugada. Mas é sobre o fim do gol fora nas competições sul-americanas. Isso mesmo, Libertadores e Sul-Americana, as competições da Conmebol não terão mais o critério de gol fora. Assim como as competições da UEFA, né, tomaram esse critério no final de junho deste ano, agora na Conmebol também terá este critério. Vou falar um pouquinho mais sobre isso, né, sobre questão de datas e tudo mais, nesse vídeo, mas quero lembrar que o vídeo é patrocinado pela OneFootball, o melhor aplicativo de futebol. Lembrando que com ele vocês conseguem assistir os jogos da Bundesliga ao vivo e de graça no teu celular. E além disso, também vocês conseguem ver notícias, conseguem acompanhar tabelas de qualquer campeonato de futebol do mundo e também acompanhar os jogos em tempo real. Cara, é muita coisa e de graça, vocês baixando aqui pelo QR Code que está na tela ou então vindo aqui na descrição desse vídeo, clicando e baixando, seja para Android ou para o iPhone. Gurizada, vamos lá então, sobre esse critério, né, de desempate por gol qualificado fora de casa. Esse critério foi entrado em vigor em 2005, eu confesso que eu não sabia as datas, né, quando tinha entrado, quando não tinha, até porque quando entrou nesse esse vigor lá atrás, eu era bem novo, né, então eu não sabia muito dessas regras. Então lá em 2005, isso aí aconteceu, né, de entrar em vigor a questão de ter o gol qualificado aí fora de casa para desempatar os jogos. E então agora vão tirar isso. E esse critério que começou em 2005 foi aí até 2008, válido também até as finais. Porém, a partir de 2008 já não valia esse critério para as finais. Como eu falei, agora vai ser englobado tudo, tá? Não vai ter mais esse critério, seja nas eliminatórias, oitavas, nas quartas, semi, e agora também nas finais, né? Que já eram desde 2008, sem ser válido, né, o gol fora pela final. Que da parte, depois de 2018, virou, né, final única. Antes eram duas finais, que não eram válidos, né, o gol qualificado fora de casa. E agora, como é final única desde 2018, muito menos, né? Não tem essa regra, porque é apenas um jogo. Cara, no meu entendimento, isso aí é maravilhoso. Eu gostei muito disso, gostei muito, porque acaba que muito dando confusão, acaba também sendo, às vezes, desvantajoso, né? Porque cada partida é uma partida, mas aí no agregado acaba um clube saindo classificado por conta dessa regra que eu acho idiota, tá ligado? Porque o jogo tá empatado, entendeu? Os dois jogos aí empataram, digamos, em número de gols, mas como um adversário foi lá e fez gol a mais fora de casa, aí esse adversário vai lá e se classifica. Eu acho que isso é uma coisa ótima pro futebol, tanto para europeu como agora sul-americano, né? Que vai entrar em vigor a partir daí do ano que vem. Então, cara, a partir do ano que vem não terá mais essa questão de gol qualificado para desempatar as partidas nos campeonatos não só europeus, mas também sul-americanos. Eu quero que vocês comentem aqui o que vocês acharam sobre isso, se vocês são contra ou se são a favor a essa medida aí que a Conmebol e também a UEFA decidiram, né, no dia de ontem. A UEFA em junho e a Conmebol ontem, né, pelo presidente Alejandro Domínguez. Beleza, gurizada? Então deixa o teu likezão, te inscreve no canal e não te esquece de baixar o OneFootball, tá? Link tá aqui na descrição, gurizada. Valeu, falou, um abraço, fui!